Fala, piás e curiosos do YouTube, tudo bem com vocês, seus curiosos? Sejam bem-vindos ao canal Quanto Ganha? Mas antes de assistir o vídeo, se inscreva no canal, deixe aquele like e ative o sininho para que você seja notificado assim que eu postar um novo conteúdo. E hoje a sugestão é do nosso amigo Valdir Locke. Quanto ganha o André Young? André Young está atualmente com 533 mil inscritos. O vídeo mais recente foi postado há uma semana atrás, 155 mil visualizações. Malabarismo no menor tempo possível. Esse então foi o vídeo mais recente postado do canal. Já que a gente pode ver os vídeos mais assistidos do canal. O vídeo mais assistido foi há 2 anos atrás, 1 milhão e 300 mil visualizações. Pode copiar, só não faz igual. Esse então foi o vídeo mais assistido do canal até o momento. Já o segundo vídeo mais assistido foi há 2 anos atrás também, 1 milhão e 100 mil visualizações. O fundo do poço da Steam. Já o terceiro vídeo mais visto foi há 2 anos atrás também, 1 milhão e 100 mil visualizações. Os piores jogos feitos por vocês. Jorges da Galera. Esses então foram os vídeos mais assistidos do canal até o momento. Já o primeiro vídeo foi postado há 2 anos atrás, 341 mil visualizações. Desaprendendo Dinossauros. Esse foi o título do primeiro vídeo postado do canal. Mas então chega de enrolação e vamos ao que todos querem saber. Quanto ganha André Young? Com 188 vídeos carregados, mais de 533 mil inscritos. Um total de visualizações que passa de 70 milhões de views. Os ganhos do canal variam entre 973 até 15.568 dólares por mês. Convertendo esses valores para real, valor mínimo estimado de 5.195 reais. Lembrando que esses ganhos são sempre com as propagandas no YouTube. Já se a gente supor o CPM do canal de 1 dólar, esses ganhos seriam de mais de 11 mil reais por mês. Lembrando que o valor exato de CPM somente o administrador do canal tem informação. Por isso a gente vai se basear pelo valor mínimo estimado. E aí, seus curiosos, o que vocês acharam dos ganhos do canal? 5.195 pila por mês. Eu achei um valor interessantíssimo. Será que o Quanto Ganha chega um dia nesse valor? Eu conto com a ajuda de vocês, então para isso se inscrevam no canal, deixem aquele like aqui e compartilhem esse conteúdo. E aí, seus curiosos? Os vídeos postados aqui são sugeridos pelos inscritos. Se você quiser algum conteúdo, deixe nos comentários e assim que possível eu posto o vídeo aqui no canal, ok? O Quanto Ganha de hoje foi esse e até o próximo vídeo. Tchau!